Bom, 22-21. Velho, era só você ter morrido, velho. O time save foi todinho nas suas costas, seu palhaço.
Patice, velho. Vinte e dois zero nove. Boa. Cara, muito bom esse segundo, cara, muito bom mesmo. Muito bom mesmo. Estamos descendo. Descendo pesado esse predict. Da puta. Da minha paciência ter morrido logo. 21:31. Só agora. Vinte e um, 28. Vamos lá, 21:27. Porra,
cara. Cara. Boa. Muito boa, cara. Só morre, cara. Obrigado, meu. 21-21. Não, cara. Tá ruim esse tanto de lag de tela, cara. Computador bosta. Ah, cara, só morre aí, Ray. Puta que pariu, cara. 21-20. Me ajuda em uma, hein? Me ajuda em uma, hein, meio. 21-21. Se for pra salvar, vai ser tudo aqui. Round 6 tá. Ah, Hunter. Não tá ruim, não. Aí, 21-15. Pô,
aquele cara de frente, não virei ele. 21, 17. Só pro morrer. Coisa de morena. 21 e 13. Prediction tá em 21 e 13. Tá com cara de WR, hein? Entra. Fecha, fecha, fecha. Isso. 21, 11. Espero que você tenha derrubado meu seu... Boa, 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 boa. Humilde, meio, humilde, hein, meio. Humilde. Boa, cara. Boa, cara. 21-05. Tá na mão do Black, hein? Tá na mão do Sir Black. Vinte-cinquenta-e-dois. O novo WR tá na mão do Black. Olha eu conferindo se tá gravando. Eu sou burro, eu só faço recorde assim quando eu não tô gravando. Nossa, eu tô tenso, velho. Thank you.
Ô, caralho. Ô, filho da puta. Ah, cara, não é possível que você tá saindo de todas, Fred. Isso é muito chato, cara. Bora. Bora. Nossa, mas tá lagando demais no computador do pé. Vinte e 46. Batemos, galera. Batemos, galera. Quebramos. Quebramos 21. Primeiro Agar. Sub-21. Porra. Primeiro Agar sub-21. Primeiro Agar sub-21, cara. 20:46. 20:46, deixa eu ver, ó. Aonde eu salvei tempo aqui? Principalmente no Black, cara. Final do jogo ainda dá pra descer mais, mas é 20:46, cara. 20:46, cara. Obrigado aí se você tá assistindo na Twitch, obrigado. Se você tá assistindo no YouTube, obrigado. Segue lá no speedrun.com, segue aqui na Twitch, segue no YouTube. E esse recorde já foi descido 3 vezes desde que eu peguei ele, que foi 21:50. Agora eu já tô 1 minuto abaixo, velho. Parabéns para todos os envolvidos. Obrigado. E ó, a blusa é a mesma da Maratona Speedrun, porque agora são 9:26 da manhã de sábado, dia 28. Obrigado, galera. Fui, tchau.